MRTI est spécialisé dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. Pierre Lacerda. 6 de janeiro, 1933, em Cabo Verde, São Vicente, Cabo Verde. Quer dizer, naquela altura, o ser português não era... português naquela altura era considerado como como pedreiro, sabe? Quando a gente chegava aqui não havia outra coisa, havia muito pouca gente que fazia outra coisa, sem ser num pavilhão, num batimão, quer dizer, a malta. Fomos tentando, nós, por exemplo, foi o tempo do Armando Lopes também, que tudo o que ele tem, graças a Deus, ele trabalhou muito para os ter, graças a Deus, e nós tentamos evoluir um bocadinho, ter aquilo que Portugal não nos deu, que não podia dar, ou não queria dar. A vida era um bocado difícil, nós passamos. Eu passei momentos difíceis aqui em França, apesar que eu tinha um diploma de enfermeiro. Cheguei cá, fiz uma formação de anestesista, onde trabalhei 40 anos no hospital Marie-Anne-Longue, fiz toda a minha carreira. Há 22 anos que eu estou de reforma, está a ver? Por isso que eu sou novita ainda. Naquela altura, olha, eu via só uma brincadeira. Havia cafés em Portugal que eu não podia entrar naquela altura. Era interdito de entrar. Mas são coisas que marcam uma vida, mas depois isso acabou, tudo passou, ainda bem. O sucesso é a luta. Eu lutei, vim para aqui, fiz tudo. Fiz tudo para tentar vencer na vida. É isso, nada cai do céu. Nunca vi nada cair do céu. Com certeza, a minha luta sempre foi para isso. Sempre. Olha, dou-lhe um exemplo. Naquela altura, a malta jovem, havia 3 bailes espanhóis em Paris. E nós éramos obrigados a ir aos bailes espanhóis porque não havia nada português. Eu disse, mas como é que se passa? Os espanhóis não são mais inteligentes que os portugueses. Porque que nós somos obrigados a ir aos espanhóis. Então... quando eu fiz 5 anos em França, pedi a nacionalidade portuguesa, a francesa, deram-me a nacionalidade francesa, eu tirei uma carta de entrepreneur de espetáculo e comecei a dizer, olha, eu fui a Portugal, eu fiz uma reunião com o José Hernando, que era um grande empresário lá embaixo, que me reuniu todos os artistas, fiz um coquetel nativo ali, que me custou 5 mil francos naquela altura, que era muito dinheiro, e depois contratei os artistas, que nunca assinei contratos nenhum, nunca. Mas durante 25 anos eu era o exclusivo de todos os artistas portugueses na Europa, em França e toda a Europa. E então comecei assim. Comecei, no princípio fazia baile para os cavernianos, mas era um bocado complicado no fim. Era um bocado complicado. E voltei assim, sim. E voltei para a malta portuguesa e pronto, tudo correu bem, e graças a Deus.
E teve a sorte, que foi um sonho da minha vida, é fazer um espetáculo com o Sr. Roberto Carlos. E graças a Deus, como sabes, realizei o meu sonho. Perdi dinheiro, porque infelizmente ou felizmente o Benfica estava no final da Copa da Europa. Os portugueses preferiram ir ver o Benfica que ir ver o Roberto Carlos, mas olha, era o sonho da minha vida. Tenho muito contacto com o Carlos Gonçalves, por exemplo, com a malta da política, cada vez que há uma reunião política aqui, eu sou sempre convidado. Porque, como eu fazia parte da associação, estou inscrito na Embaixada de Portugal. Desde quase qualquer coisa, eles me convidam. Nem sempre não posso ir. Mas, por isso, considera isso um reconhecimento? Um reconhecimento, sempre. Não, eu sempre dei bem com os portugueses. Não. Nunca houve problema nenhum. Nem em Portugal, nem aqui. Sim, se tivesse dinheiro. E se fosse mais jovem, na minha idade já era difícil. Mas eu aconselho todos aqueles que são jovens e que têm algum recurso para investir no nosso país, porque o país precisa. E principalmente agora há boas ocasiões lá. É o momento de aproveitar. Com certeza. Com certeza. Quer dizer, a malta hoje é difícil. A juventude mudou. Já outra. Naquele tempo, a malta vinha para a França com uma única coisa, trabalhar e mandar dinheiro para Portugal. Hoje é mais difícil. A juventude, é claro, a evolução do mundo tem que ser assim. Mas os portugueses são muito. Eu, como temos um bar de tabaco que a minha mulher, que é o gerente do bar de tabaco, ele que domina, está sempre portugueses que vêm lá. E de ver lá, você não conhece alguém que nos dá trabalho e tudo, que é um bar de tabaco chamado Royal, há muita malta portuguesa que vem lá, estão a chegar. Ele é lutador. Ah, sim, as três coisas é os defeitos dos portugueses. É aventureiro, é corajoso e é trabalhador. Você está aqui, apesar que há muita falta de trabalho em França. Há poucos portugueses que não trabalham. Eles aceitam tudo. E sabe, os portugueses trabalham durante a semana, é aquele dinheiro, o dinheiro da semana é para casa, isso não se mexe. Depois vão fazer um pescado no fim da semana, isso é para gastar. Isso é que é uma ideia, uma coisa boa, sabe? Fazem viver a família e fazem viver o comércio. Acho que foi a associação. Foi o meu sonho, ajudar as pessoas. Quando as pessoas iam para a porta de lá, como é que se chama? Porta de Champéry, naquela altura, onde é que eu ia fazer os papéis e tudo, de vez em quando, dezenas de vezes eu fui com eles lá. Quando abriu foi a liberação dos passaportes, a associação tinha a autorização de engariar os passaportes. Depois a gente levava no consulado, naquela altura, quem tratava disso, nós tínhamos um jornal que era o Correio Português, que havia o senhor, como é que se chama, o Cismeiro, e o outro senhor que era o João Nobra, e que se ocupava, vendia os jornais e tudo. A gente angariava os passaportes, depois eles iam com as pessoas lá no consulado, legalizava os passaportes e depois as pessoas vinham buscar na associação, que era na Rua Delder. No Banco Franco Português. Era um banco que havia naquela altura. Há muito. Centenas. Da sua empresa? Há muito. Muito. Devemos dizer 100%. 100%. Sempre. Sempre foi. E ainda até hoje são todos portugueses.
Quer dizer, olha, teve o Soares, que foi um indivíduo que trabalhou comigo 18 anos. Teve o Albert, os três mosqueteiros, o Albert e esses também, que eu lancei eles na vida, que trabalharam comigo durante vários anos. O Paulo Salgado, que ainda até hoje trabalha, e muitos deles. Para mim é o Eusébio. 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 Veio cá muitas vezes em França. Quando ele vinha em França, telefonava, a gente se ia sempre. Naquela altura a gente tinha o Brasil, o bar, o Brasil, onde era o encontro toda a malta portuguesa, que ainda não havia. Sim, sim. Não, o Brasil era Saint-Germain-des-Prés. Ah, Saint-Germain-des-Prés. O Eusébio, sempre que vinha a Paris, telefonava, a gente encontrava, passávamos grandes. Para mim, é a pessoa com quem eu muito lidei e que, para mim, o Eusébio é indiscutível. O Algarve, vivi 13 anos no Algarve, porque teve lá uma vivenda. São bons momentos que passei naquela terra, bons momentos. Tenho grandes amigos lá e de vez em quando vou lá, sempre que posso eu vou lá. Desejar a todos os portugueses para terem coragem, força e coragem, porque nada nasce, nada cai do céu. É preciso a gente lutar para ter tudo na vida, ou ter algum conceito para a gente conseguir viver. O que desejo a todos é que Portugal continue a subir, a sair do estado em que está, e que os portugueses continuem a ser felizes na vida. É o que eu desejo a toda a malta, porque eu sempre fui feliz com portugueses. Para mim, são os meus irmãos, são os meus, é a minha família.